Tiro de meta por um mensalinho da Bahia. Afonso Folinho, homem da ONG Brasil, virou a bola para ajudar os Pereira, filhote de aprendiz. Empurrou a bola para Leonel, o homem que arrebentou com o turismo da Bahia. Leonel carregou, empurrou para Marcelo Nilo, que traiu o Jutaizinho. O irmão ficou na mão num concorrente político lá em Andas. Empurrou a bola para Geraldo Simões, que o filho foi pego na boate com nota falsa de 150 reais falsos. Se fosse eu, cadê borracha? Empurrou a bola para Josias Gomes, que recebeu 100 mil do mensalão, mas não deu em nada. Se fosse eu, cadê borracha? Empurrou a bola para Roberto Muniz, o homem que desfilou com o caixão de Moema Gramacho, dizendo que era o enterro dela, e hoje é suplente de Walter Pinheiro, que empurrou a bola para Zé Neto. Esse é o líder de bairro, é o líder da rua, é rua sem saída, que empurrou a bola para Walter Alencar. Esse é o maestro, o homem que acabou com a cesta do povo, dominou, matou no peito de três dedos, empurrou para Pelegrino, dominou de canela, chuta desgraçado, como isso é burro, chuta porra, chutou! Precisa varrer esses pombos sujos e só você pra salvar Salvador, né?